batista, super ideia. Aluto, é você, bate uma disque, manca na logista. Logista, super ideia. Aluto, quer ver a fogo, disque, se der um arpo, eu isto. Exa, fica se escara, quem cala a hora e foi. O Iraque, um exemplo, palco na revista. O isto, eu sou picada, sendo e lá, tudo que você faz que. Você bate uma disque, marca na logista. Logista, super ideia. Aluto, é você bate uma disque, marca na logista. Logista, super ideia. Aluto, é beijar fogo, esquejo, der orfe, o estuque. Beijar pista, se estará, chega lá, hora e foi. O Iraco de um exalfe, logo na revista. O esquejo, foi só ficar dançando e lá, costuque. Você faz que. Aluto. Olha que estou só. Aluto. Você bate uma disque, manca na logista. Olha que estou super ideia. Aluto. É você bate uma disque, manca na logista. Olha que estou super ideia. Aluto. É, beija o fogo, esquece o der